que o senhor chama de mini-reforma constitucional e quais seriam os principais pontos? Eu entendo, Eudes, que o país passa por um momento muito bom. Ou seja, o presidente Lula já tem o equilíbrio hoje da nação em matéria de economia, tem um desenvolvimento. É necessário, então, agora reduzirmos juros. E isso passa por quê? Por uma reforma tributária. Se as empresas puderem pagar menos, vai sobrar dinheiro para aplicarmos também no social. E se o governo federal puder gerir a nossa nação com menos emprego, também muita gente está aí sobrando. Tá? Tem muita gente tomando cafezinho nas assembleias, né? No Senado, na Câmara, né? Então nós temos que reduzir a máquina e potencializada, dá-la melhor gestão. Então o que é que eu quero fazer? Implementar uma reforma tributária e uma reforma financeira. As pessoas pagam muito juro neste país. O juro é muito alto, o cartão de crédito é 15% ao mês, o cheque especial 10%. É necessário então que o nosso país passe também a ter os juros menores. Com isso vai sobrar dinheiro para o social.